Olha, gente, tô gravando um vídeo e hoje eu tô aqui no Toque, tô assistindo, não, mas é um monte de criança aqui. E olha isso, custa cuidar disso aqui tudo não. E daí, acho pra todo mundo, que isso tudo é rápido. Meu Deus, tá rodando. Livros são maior barato! Porque nunca tentei ler Tá. livros na minha vida. O mundo da imaginação é mágico. Puxa, que aí. Olha, que a gente podia fazer alguma coisa. Ai, aí, vem. Eu sempre quis formar. Comenta bem. Você estudou do livro? Eu quero entrar nesse clube. Sei onde varre. Ser um membro! Onde varre? Ah, tá. Eu dormi toda. E aí, Ravena? Como é que funciona? Gente, é difícil cuidar disso aqui. É muito gato. Muito animal. Livros pelicanos são engraçados. Eu vivo dando risadinhas. Meu livro era muito divertido. Tá bem. Cheio de aventura. Eu tinha ciência. Eu acho isso bacana. Gente, tem histórias podem contar sobre pensamentos. Do que é pensamento? Eu vou te mostrar. Mas não fui botar esse tipo, não. Não me convenci. Eu achei a trama banal e o recurso filosófico uma tentativa de querer conhecer a importância que não tem. O que você fez, Ravena? Ela acabou com a graça da leitura. Olha aí, gente. Quando o cachorro veio. Quando. Gente, você não vem não com todos esses animais. Vem primeiro só com. Eu acho, é só com dois, não me lembro. A gente já leu todos os seus livros. Peraí, precisamos de Pronto. dos outros. Eu não sei o que dizer. Precisamos escrever as letras armadas em padrões pontuados que transmitem significado. Tá. Você tem que conseguir mais livros. Sem saber se amarrar livro, agora quer cortar o barato. Ler é fundamental. Que eu. Tá vendo isso aqui na piscina? A minha imaginação poderosa. Também tem mais livros por aqui em algum. Vamos nos separar. Titãs, vamos nessa. Tá, já tá indo. Levantar. Eu ganhei, gente, assim. Nós ganhamos esses coisas de ônibus pra poder viajar. Dá pra viajar, só que eu tô esperando todo mundo, não tô querendo fazer mais nada. Você quer falar com o papai? Começou pra ponto. Esse bi não é um tipo de livro? Que figuras! Isso não dá pra alimentar nossa imaginação. Ainda tá tocando. Sinto cheiro de livros. Assim. Ai, que menino bonzinho, que consigo da mamãe. Será que tem um livro aí dentro? Ok, gente.
Pontinho. Já. Viajar. Onde nós vamos? Gente, eu vou para... Onde nós pintamos, onde tem música. Só tudo. Tá, agora nós tentamos bichacoda. Aí eu espero. Eu abro uma, eu abro de outra cor. Eu queria, gente. Já vou mostrar como bota. Deixa eu coisar aqui. Então, pode ir de novo, então eu vou para esse, onde nós fomos. Gente, aí eu vou... É só pegar nesse baú. Eu mudei umas coisinhas aqui na minha casa. Vem daqui. Eu queria esse, mas tipo, muda as coisas, então... Tá tudo bem. Tem, gente, aí eu vou... Cadê a bola? Peraí, eu vou voltar de lugar agora. Vou jogar agora pra cá. A bola não jogar fora de casa, dentro. Eu levei pra fora de casa. Gente, eu vou pausar o vídeo, já eu te ligo. Já eu volto. Voltei, gente. Pronto, acabou. Mas tá chovendo, mas ele tá. Cadê o negócio? Tá aqui fora. Pronto. A gente quase morreu por causa dos livros, Ravena. Espero que não deixem de gostar de ler por causa disso. Gente, vamos dormir. Né? Quer ver? Todo mundo fica com sono, eu acho. É, disso. Já ficou. Não vai ficar. Acho que botar isso. Eu disse. Cadê o Tom? Eu deixo assim, gente. Eu acho bonitinho todo mundo assim. Ô, gente, isso aqui vai demorar. Então, quando ele parar de dormir, eu volto pra você. Porque vai ser com um ping demais. Então, não deu certo. Olha, a gente voltei aqui. Eles já estão todos gozados. E estão quase todos com fome. Então, vou alimentar tudo. Vontade de ir no banheiro, quase tudo. Mas tem mais pessoas com fome aqui. Coisa aqui todo mundo. Nossa, tá aqui. Pronto. Minha filha faz. A Black Friday da Oi voltou. Gente, comercial.
Pronto, gente. Tem gente que vai tentar acabar com a preguiça de vocês, mas não entreguem os pontos. Vocês Ah, têm não. o direito de serem preguiçosos. E o vídeo? Eu vou ficar O que deu em vocês? Por que não saem do sofá? preguiça de domingo, cara. É terça. Não é problema meu. Pelo menos deixa a gente sentar aí. Não vai dar não, cara. Tá gostoso aqui. Chega pra lá. Dá muito trabalho, gata. Meu Deus. Isso é ridículo. Também gostamos do sofá, mas vocês estão usando. Ué, você queria o quê? É preguiça de domingo. Que terça! Por acaso eu tenho vaga de calendário no banco? Vocês não vão conseguir tirar a gente aqui desse sofá. Olha, gente. Eu ouvi, eu não tive de dar. Tá. Eu vou mudar de roupa daqui. De passar por aqui, você me dá o time na mãozinha. A gente vai estar de volta do sofá daqui a 5 segundos. Que delícia de time! Vamos, roubados! Ai. Eu tô aí, sofá o centro comunitário. Chega de Oh, meu Deus do céu, olha esse look, gente. Não. Tonto. Meu Deus. esse sofá, então. Vou botar. Uhum. Onde ele sempre esteve. Estágio 2, raiva. Ai, tá dando. Não dando. Estágio 3, barganha. Por favor, traz ele de volta, traz ele de volta. A gente não senta mais nele. Olha, isso a gente não. Você vai adorar ele. Não! E se mandem. Estágio 4, depressão. A Black Friday da Oi voltou. Meu Deus do céu, tá muito comercial, gente. Pera, tá quantos segundos o vídeo? Sei lá quantos tá. Gente, vou fazer uma coisa por último antes de terminar. Ó, viados. Para vocês querem dizer que eu vou fazer isso, eu sei lá. Também vi. Nossa. Isso é doideira! Muito legal! Essa coisa é radical. A Pena já experimentou esteira. Poxa, legal. Tá me dando maior pique. Estelar, e você? Tudo bem, eu vou mudar essa sala. Vai barulhando. Eu não sabia que era tão divertido usar os pés. Sim, gente. E eu vou terminar o vídeo por aqui. Termino por aqui. Eu vou fazer uma coisa. Pronto, então, gente, eu vou terminar o vídeo por aqui. Bye, bye. E tchau.